Ela fecha os olhos e fica ali. Não se fecha não, né? Devagar. Freio devagarzinho. Ah, ai, meu Deus. Deixa o freio de mão puxado. Deixa o freio de mão puxado. Para aí, não acelera não, não acelera não, não acelera não, não acelera não. Senão vai ficar. Meu Deus. O pé devagarzinho. Ui. Rale trilouco. Sabe o que é com emoção ou sem emoção?